cheirosos, tudo bom com vocês? Mais um vídeo no ar e hoje o vídeo é pra falar de mais um lançamento. Que legal, né? Então hoje eu trouxe pra vocês Olympia na versão Legend, que é este lindo aqui, que eu já tava mega curiosa pra testar. E aí já vou fazer a resenha pra vocês, já usei, gostei bastante, inclusive, dele. Mas vou contar algumas particularidades que eu encontrei nele aqui pra vocês. Então quem for novo por aí e ainda não tiver inscrito no canal, não deixa de se inscrever. Ativa o sininho pra receber as notificações e me segue lá no Instagram também pra estar por dentro das novidades que eu vou colocar aqui, ok? Então até comentei com vocês lá no Instagram, né, que eu tinha achado ele bem doce e continuo com essa opinião, tá? O Olympia Legend veio bem mais doce do que o Olympia Eau de Parfum. É, inclusive eu tenho até uma mostrinha do Olympia Eau de Parfum aqui, vou dar uma comparada aqui pra vocês. Eu tive a versão Aqua de Olympia e também achei bem diferente. Então esse daqui ele veio bem mais adocicadão mesmo, tá? Então falando de frasco, ó, é um frasco que continua lindo, né, igual aos irmãos. A diferença tá na cor mesmo. Então eles colocaram uma cor mais escura, que remete talvez a frutas mais adocicadas, remete realmente a algo mais doce aqui, né? E aí as laterais são douradinhas. A caixinha também, a diferença é apenas esse quadrado aqui da frente, ó, que vem escrito o nome do perfume, que vem com um tom mais forte, tá? Um rosa mais forte aqui na frente. E aí vem escrito Legend aqui embaixo, tá? Essa versão aqui é a versão de 80ml, ok? A maior de todas. Então vamos falar o que temos de notas aqui. Então esse perfume ele foi lançado agora em 2019, ele é considerado um oriental floral. Então ele continua com a nota de sal, que na verdade é a proposta desse perfume, né? Os Olympias todos têm a nota de sal marinho. É, confesso pra vocês que eu consigo sentir praticamente em todos eles, e nesse aqui eu sinto também, apesar de menos, mas também sinto. Ele tem nota de ameixa, que eu sinto que já é uma ameixa mais docinha, mais vermelhinha. Sinto damasco também, ele tem nota de damasco, é um damasco docinho também, sabe? Sempre puxado pro lado doce as notas dele, tá? Tem flor de gengibre, tem notas florais lá que eles não especificam exatamente a flor que é, mas você consegue sentir sim que tem a presença de alguma flor aqui embaixo. Tem baunilha, tem âmbar, que vai já adocicando, tem a fava tonka, que deixa ele bem docinho também. E ele também tem uma nota que se chama areia, né? Que eu fiquei bem curiosa quando eu li, falei, nossa, nota de areia? Como é que cheira areia, né? E aí dei uma pesquisada e a intenção é trazer realmente, a nota de areia é trazer a sensação de maresia mesmo. E eu acho que ele acaba trazendo sim uma sensação de maresia, mas neste caso aqui bem mais doce, bem mais comportado do que os outros Olympias, tá? Que eu já testei, o Eau de Parfum inclusive. O Eau de Parfum, ele é um perfume também oriental floral. Porém, ele tem notas um pouco mais, digamos assim, cítricas. Ele tem tangerina verde, que já não tem aqui. Ele tem jasmim aquático, que já é aquele jasmim mais leve, que também não tem aqui. Aí lá ele também tem baunilha, ele tem algumas notas que se repetem aqui, mas lá ele tem sândalo, que aqui não tem, tá? Então são perfumes que eu achei, assim, bem distintos. Falando de Legend, logo na saída dele, tá, gente? Eu tô com Legend aqui, tô com Eau de Parfum aqui, tá? Resolvi até borrifar os dois pra comparar. Logo na saída, apesar de ele não ter nota de coco, ele me lembra aquelas balinhas de coco, sabe? De festa de aniversário. Antigamente se usava muito isso, né? Enfeitar a mesa com balinha de coco, aquelas bem branquinhas, pequenas. Ele tem uma saída muito parecida com esse cheiro. Eu acredito que seja essa fava tonka misturado com essas frutas aí que ele tem, que deve dar essa nuance de balinha de coco pra mim, tá? Mas não fica aquele cheiro de Danone, de coco, como eu falei pra vocês lá no Dolce Gabbana, no Dolce Garden, é diferente. É um coco mais comportadinho e mais cremosinho também. Então ele tem essa saída doce que me lembra de cara essa balinha de coco. E aí conforme vai passando, passa mais ou menos uma meia horinha, aí eu vou conseguindo sentir notas frutadas, consigo sentir a flor de gengibre, consigo sentir aquele gengibrezinho mais assim tímido, mas consigo sentir essas frutinhas assim com uma nuancezinha cítrica de fundo, a baunilha também vai aparecendo aqui. Então ele vai se transformando num perfume bem adocicado. E a nota de sal marinho aqui dá toda uma nuance diferente nele, provavelmente pra ele não ficar muito melado. Eu acho que se nem tivesse essa nota de sal marinho, talvez ele ficaria bem melado, sabe? Então pra ele fugir do melado mesmo e ficar apenas um perfume bem doce, essa nota de sal marinho traz aí esse complemento diferentão nele, tá? Então ele é um perfume que vai se comportar doce do início ao fim. Quem curte Olympia Eau de Parfum,
Vai sentir diferença, claro, porque eles não são parecidos, não achei que são parecidos, apesar dos dois terem nota de sal e terem algumas notas que se conversam, né? Eles são perfumes bem diferentes. Nesse daqui, que é o Olympia Eau de Parfum, ele já tinha nota de tangerina verde, que ele tem aquela saída um pouco mais cítrica, né? Ele tem a nota de jasmim aquático, que deixava um pouco mais leve também. E aí depois ele vai adocicando com a baunilha, ele tem sândalo, que dá uma aquecidinha nele. Então, são perfumes distintos mesmo, tá? Em relação à fixação, achei que o Eau de Parfum fixou mais tempo na minha pele. O Eau de Parfum, ele é incrível, assim, a maioria dos perfumes Paco Rabanne tem uma fixação maravilhosa, né? Mas o Eau de Parfum, eu achei que ele fixou por mais tempo. Ele é um perfume que exala muito na minha pele. Já esse daqui, não achei que exala tanto. Ele exala um pouco, assim, na primeira hora. Tanto que esse cheirinho que eu comento com vocês, que pra mim vai cheirando balinha de coco, depois que passou um tempo, uns 20, 30 minutos, a minha filha perguntou se eu tinha feito alguma coisa com canela. Porque para ela associou a canela, porque ele vai adocicando com o tempo e vai ficando com essas nuances de flor de gengibre, essas coisas mais ardidinhas assim de fundo. Então para ela cheirou canela, olha que incrível, né? Então é um perfume legal para usar no inverno também, porque dá essa sensação assim, sabe, de doce quente. Então eu acho que deve agradar principalmente quem gosta de perfume doce, tá? Então esse daqui, o Eau de Parfum, ele exala bem mais. É um perfume que com poucas borrifadas muita gente já sente. Se você passar, fica rastro. É um perfume que para mim ele alcança a longevidade maior assim do que esse daqui, tá? Apesar de ela ter sentido, né? Depois de uma meia hora que eu tinha passado, ela ainda tava com cheiro no ar, mas estávamos dentro de casa, ambiente fechado. Então é mais fácil de sentir mesmo, né? Em relação à projeção dos dois, como eu disse, esse daqui eu acho que projeta bem mais do que esse, tá? E esse daqui ele fixou uma média de 6, 7 horas mais ou menos na minha pele. Eu acho que se eu exagerar nas borrifadas, ele vai fixar bem mais, porque a fixação desses perfumes costuma ser muito boa. Mas ainda acho que o Eau de Parfum supera. Com menos borrifadas do Eau de Parfum, eu sinto uma fixação e uma projeção maiores do que do Legend, tá? Então é um perfume que eu considero bem feminino, é um perfume que eu considero também sensual. Talvez essa saída pode ser que deu uma enjoada em algumas pessoas, né? Porque ele tem essa particularidade de sair como balinha, assim, tem gente que às vezes acaba não gostando muito. E acho que a fava tonka dá essa nuance, assim, de deixar ele meio com um cheirinho de leite, de coisinha branca, de docinho branco, sabe? Eu acho que a fava tonka ajuda muito nisso, né? Nessa nota. Então, considero que é um perfume que tem que testar, mas eu acho que as formiguinhas vão se agradar bastante dele, tá? Acho também que dá, sim, para compartilhar. Acho que homens que curtem perfumes bem doces aí vão conseguir usar também, não vai ficar com aquela cara, assim, ah, nossa, que perfume feminino. Não. Apesar dele ser um perfume feminino, para homens que gostem de perfumes bem docinhos, assim, acho que vão curtir ele, tá? E acho que esse fundo de canela que minha filha falou tem bastante sentido, assim, porque conforme vai passando o tempo, essa ardênciazinha do gengibre, misturado com essas notas adocicadas, dá uma sensaçãozinha de canela, tá? Então é um perfume que eu considero para usar realmente outono e inverno, friozão também, dá pra usar de dia, dá pra usar à noite. No primavera, verão, acho que eu não conseguiria usar, por achar ele mais pesadão mesmo, mas é um perfume que eu acredito que vai fazer sucesso entre as pessoas que curtem doces e que curtem gourmands também. Então é isso, gente. Quem tiver testado, me conta aí o que achou. Quem não testou ainda, me conta o que tá esperando dele. Experimentem, tá, gente? Não comprem no escuro, porque eu acho que ele tem todas essas nuances doces aí que precisam sim ser testadas. Cada pele ele vai sair de um jeitinho. E depois que você testar, vem aqui me contar o que você achou, ok? Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham curtido esse vídeo. Não esqueça de deixar aquele like pra eu saber que vocês estão curtindo. Me animo pra fazer mais. Um super beijo e até os próximos. Tchau, tchau.